Action! Que é a questão da escada famosa. Que é aquela do museu? A famosa escadaria que o Rock sobe correndo depois do treino. Fica no Museu de Arte de Filadélfia. Pensilvânia. São 72 degraus de pedra. E ficaram conhecidos como Rock Steps, que são os passos do Rock. Né? Ela aparece tanto na franquia do Rock quanto do Creed, que depois é a sequência, que a gente vai comentar um pouco melhor. E é o som da canção Gonna Fly Now. Gonna Fly Now. É. Colocando um canto? Eita. Foi feita uma outra versão da cena, né? O Rock carregaria seu cachorro, Buctus, escada acima. Só que o cachorro é um grande... Bull Mastiff. Então eles queriam fazer uma outra cena nessa escadaria que ele ia carregar o cachorro. Só que o cachorro é um baita de um monstro, de um Bull Mastiff. Ele acabou não dando certo, assim, dessa forma. Bom, mas continuando a questão da escadaria... É, fala aí. É, antes de Rock 3, o Stallone encomendou a um escultor chamado Thomas Schwember para criar uma estátua de bronze do Rock. Ah, sim. Foram feitas 3 estátuas de 2 toneladas, mais ou menos 3 metros de altura. Uma delas foi instalada no topo lá dos degraus para poder fazer o Rock 3. Depois foi recolocado numa outra parte da escadaria, continuou por lá. Uma outra estátua foi leiloada no eBay para arrecadar fundos. E para direcionar para um Instituto Internacional de Esporte e tudo mais, e acabou colaborando nesse processo. Né? Então, eu fui lá. São 3 estátuas, então, no final. 3 estátuas. Eu achei que era uma só. Eu fui lá. Subi essas escadas aí. Todo mundo que sobe essas escadas imita o Rock. É, tem todo mundo, né? Aí eu cheguei lá e falei, cadê a estátua lá? Aí alguém falou, não, é lá atrás. É. Cara, a estátua ficou totalmente fora, assim. Você tem que sair do museu, dar uma volta. Eita! E aí fica, né, que você comentou já, mas hoje em dia virou um ponto turístico, né, que é a representação do esforço, do Rock lá, todo mundo, e tem uma visão panorâmica, né, da cidade de Filadélfia. É, tem uma visão bonita, que mudou muito, os prédios que você vê no filme, enfim, cresceram vários prédios, quase não aparece prédio, né, tem uns prédios um pouco menores, hoje tem uns arranha-céus, eles construíram outros. Action!